Buongiorno e benvenuto a Borizio Giornalista. Sono Borizio, cugino italiano di Boris. Eseguire il backup dei file. Il computer spesso inizia a bloccarsi o rallentare quando ha problemi più seri. Spegnere la macchina, quindi premere il pulsante di accensione per 30 secondi con la macchina scollegata. Aggiorna i driver. Molti computer si bloccano a causa di problemi hardware o software. Disinstalla i programmi che potrebbero causare il problema. Se noti che il tuo computer si blocca a causa di un programma specifico che hai appena installato, procedi come segue. Controlla i driver del tuo computer. Arrivederci. Vamos começar aqui o joguinho. Então, primeiro vamos escolher aqui o nosso corpinho do nosso bonequinho. Eu não sei vocês, mas eu sempre gostei mais dos uniformes de cozinha, né? Esqueci o nome, rapaz. Tem um nome pra isso aqui. Que eu sabia de cor, agora não sei mais. Quando é preto, assim. Ou vermelho, sabe? O branco eu acho meio sem graça. Então vamos aqui colocar. Da pele. Um pouquinho mais escuro. Uma fotinho pra começar. Vamos lá. Vamos começar. O jogo é bem legal. Eu joguei umas duas vezes, três vezes. Sei lá, pra dar uma testada. E aí, qual é a parada? Você tem aqui a cidade, e aí você, em cada quarteirão, você tem um tipo de situação, né? Por exemplo, aqui, cidade antiga, são os snobs irritantes que moram aqui, o aluguel do restaurante é 10% menor, mas você também tem a atratividade baixa, né? Então, olha, é menor, mas é caro, hein, esse aluguel aqui. Por exemplo, se eu pegar aqui, aqui é um distrito comercial, tá vendo? Então fica perto do centro, o aluguel é mais caro. E essa área tá cheia de outros restaurantes, então você vai ter uma atratividade menor, né? Eu posso pegar aqui, ó. Cidade comercial. E aí, né, vocês vão... Tô entendendo. O que eu acho interessante é que você tem várias opções, né? Não em todos os lugares, né? Esse XCOM 2 está diferente. Já foi corrigido, meu querido. Já foi corrigido. 3 dias depois... ...para contratar os funcionários. Vamos ver quem está disponível, né? Então nós temos o chefe Tao e o seu Yun. E a Olivia também. E garçom, nós temos esses três. Vamos contar os três. Eu quero 3 garçom. Garçom 3. Você deve ter também, Pereira. Eu acho que sim. Eu acho que eu botei até ali no... o negocinho em volta. Eu tenho sim. Vamos lá. Então, já botamos aqui os funcionários. Agora, o painel de decisões. Painel de decisões. Políticas e decisões. Esse é o painel de políticas e decisões. Quando uma decisão está disponível, um novo alerta será exibido. As decisões permitirão que você desbloqueie novos itens e procure novos membros para sua equipe. Agora você já pode ver, é uma decisão que pode ser ativada. É hora de abrir o restaurante. Olha aí. Abra o restaurante. Olha aí. Está pausado, mas a gente abriu o restaurante. Então, como eu falei pra vocês, né? Então a gente tem aqui esses mapinhas aqui, essas coisas. Dá pra gente ver o nivelamento de personagens, painel de ingredientes. Você pode ir evoluindo, mas não tá disponível ainda porque eu tô seguindo o tutorial, né? Aí você vai, tipo, evoluindo, melhorando, comprando, tipo, um queijo melhor que não é tão gorduroso, né? Então vamos lá. Tá, começou a chegar as pessoas aí. Os garçons já estão ali, ó. Estão recebendo. Mesa, mesa, eu quero mesa, quero mesa. Olha aí. O pessoal passa pela gradezinha que eu botei pra ninguém passar ali. Não tem mais respeito. Ah, tá tudo bem, né? Eu vou até tirar daqui a pouco isso aqui, porque não faz sentido ter ali. Já que as pessoas estão cagando pra ele.
Então, estamos aqui na cozinha. Eu deveria comprar um forno. Comprar o forno. Uma geladeira talvez fosse bacana também, né? Pronto. Torcer pra dar certo. A outra coisa que eu acho que talvez fosse legal, pra não ficar feio, né? Aproveita que tem algum dinheirinho ainda. Pra aquele casal apaixonado, né? Tem uma mesinha de dois lugares ali. Então ele tá tirando pedido aqui, o garçom. Então eu tô aqui também tirando pedido. Vamos lá, vamos ver. Os chefes ali aguardando os pedidos. Já berraram, já falaram qual é o pedido. O chefe já tá sabendo, já tá ali, ó. Só no cortezinho. Pá. Facas Guinso 2000. Pum, dica pro editor. Olha aí. Mais alguma coisa aqui que eu acho que teria que ter? Esse não é legal botar aqui, ó. Batedeira para fazer uns bolos, né? Bolo de morango. Nome pro restaurante. Vamos pensar. Vamos lá, vamos pensar no nome aí, gente. Vamos pensar, vamos dar a sugestão. Chesperuxo. Chesperuxo é um bom nome, é um bom nome. Vamos botar Chesperuxo. Então temos o Chesperuxo. Vocês vêm aqui, tá vendo? Em volta. Sua popularidade cresce. Olha aí. Olha, nada mal, hein? Claro que a gente tá gastando mais do que tá ganhando, o que é ruim. Vamos ver, vamos tentar. Existe uma chance da gente ir à falência. Sua popularidade cresce. Sua popularidade cresce. Sua popularidade cresce. Mas pelo menos a gente tentou. Na pior das hipóteses, semana que vem tem mais. Tá brincando comigo? Pegadinho. Não, tô... E aí a gente tenta melhorar. Спасибо.